Ô, meus queridos, graça e paz. Olha, eu fiz um vídeo hoje, né? Foi um ao vivo lá no nosso canal e infelizmente o vídeo não foi, travou, deu um problema, não sei o que aconteceu. Que infelizmente o vídeo não foi possível postá-lo. Mas eu quero aqui declarar sobre a sua vida. Eu sei que tem muitas pessoas que estão nos acompanhando, que está fazendo conosco essa campanha, agindo Deus quem impedirá. Hoje é o quarto dia da campanha, ok? Quarto dia dessa campanha. Eu li Isaías 54, né, que fala, ó estéril, se alegra, você que não teve filho. E Deus vai falando através do profeta Isaías para a pessoa se alegrar no seu momento difícil, de maior dificuldade, maior dificuldade. Né? No seu momento mais complicado, Deus manda a gente se alegrar. Porque antigamente, como eu falei no vídeo anteriormente, as mulheres que não tinham filhos, que não geravam, elas eram mulheres tidas como amaldiçoadas, mulheres que não eram bem vistas, mulheres que a sociedade desprezava, as pessoas desprezavam. Mas Deus, através do profeta Isaías, manda e fala: canta alegremente, tu que não tiveres filhos, tu que não teve, né? Filhos, porque mais são os filhos da casada, da separada do que da casada, diz o Senhor. Aí lá no capítulo 54, 17, eu quero deixar como profecia para a sua vida, para a sua casa e para a sua família, que fala: toda arma contra ti não prosperará, e toda língua que se levantar contra ti, em juízo tu a condenarás. Essa é a herança que vem de Deus, de mim, diz o Senhor, para a nossa vida. Quer dizer, Deus está nos livrando de toda arma forjada, toda seta de Satanás, toda obra contrária, toda língua maldita que se levanta contra nós, né? Antigamente eu até falei, né? Hoje Deus não deu asa a cobras, mas o Satanás deu língua. Olha que coisa terrível. Lá em Atos dos Apóstolos diz que o Espírito desceu sobre o povo e, né, línguas repartidas como de fogo, hoje são línguas repartidas como de cobra. As pessoas se levantando umas contra as outras, falando coisas que não convêm, falando coisas que não edificam, falando coisas que vai matar as pessoas, afere as pessoas. Então, assim, toda língua maldita que se levantar contra você, contra a sua família, dizendo que você não vai conseguir, dizendo que seus filhos não vão avançar, não vão conseguir, não vão prosperar, não vão chegar, não vai, a porta não vai abrir, você não vai ser curado, essas coisas estão canceladas e anuladas no nome de Jesus. Deus está na sua vida e a vitória é sua para a glória de Deus. Canta alegremente no seu pior momento, na sua pior dor, canta na sua pior dificuldade, canta quando você não tiver mais força para cantar, chora, mas coloca no seu coração a certeza de que Deus não vai deixar você morrer nesse deserto, nessa dificuldade. Deus vai fazer gerar em você esperança, paz, alegria. Você está vivendo o seu tempo, o seu melhor tempo. Talvez você não entenda isso. Missionária, como é que melhor tempo? Eu estou depressiva, estou, né? Meu marido me largou por causa da amante, meu filho saiu de casa, minha filha me abandonou, eu estou sozinho, eu estou sozinha. Como que eu vou cantar? Canta, porque é nesse momento que o sobrenatural acontece. Porque só alguém que crê muito em Deus que vai cantar nesse momento, que vai adorar nesse momento. Só alguém que crê em Jesus que vai glorificar a Deus nesse momento. Gente, agindo Deus, quem impedirá? A sua vitória já está declarada, declarada, decretada pelo Deus Todo-Poderoso. Não baixa a sua cabeça, não baixa a sua guarda. Só baixa a cabeça para, aleluia, para se prostrar aos pés do Senhor, para adorar a Jesus. Deixa Deus fazer o que ele tem de fazer na sua vida. Talvez esse momento que você está passando seja para aprendizado, seja para amadurecimento, para experiência. Eu não sei. Eu sei de uma coisa: só tem vitória quem tem luta. Você entendeu? Só tem vitória quem tem luta. Quem não tem luta não tem vitória. Então é assim que funciona. Por isso, eu quero dizer para você: alegra o seu coração, receba essa palavra. Agindo Deus, quem impedirá? Deus está na sua vida, Deus vai bradar na sua história e Deus vai mudar todo o curso da sua vida, vai colocar no GPS dele, no jeito dele, na rota dele, do jeito que ele quer. E isso, mudar as coisas de lugar, gera desconforto, gera muitas situações, a gente esforço, tudo isso, mas Deus está na sua história. Deus não vai deixar você morrer sem ver as promessas se cumprindo, sem ver você alegre, feliz na presença dele. Olha, acredita.
tem tanta coisa boa vindo para sua vida. O mundo inteiro está em caos, é verdade, vivendo situações difíceis financeiramente, a economia mundial abalada, né, a saúde mundial abalada, né, os anúncios estão aí cada vez mais levando para o governo anticristo. Sim, é verdade, você está vendo que o dinheiro em espécie está acabando, né, tudo aplicativo agora, tudo está caminhando, sim, gente, mas não vamos desesperar não, porque o nosso Deus tem esperança para nós, há esperança em Jesus para nós, porque quando tudo isso passar, quando todas as promessas cumprir na sua vida, nós ainda vamos morar com Jesus na glória. Por isso, alegra o seu coração, não deixa azedar o seu coração, não. Não deixa se levar pelo momento que está passando. O momento que você está passando agora não define o seu futuro, não define quem você é, não define, não anula também as promessas de Deus na sua vida. Deus quer que você creia. A Bíblia diz que um coração quebrantado e contrito, Deus não despreza. Por isso, continue acreditando. Continue crendo, continue clamando, continue pedindo. O Senhor Jesus, ele é fiel, ele não esqueceu da sua promessa. Amém? Em nome de Jesus, vamos orar. Pai, no nome de Jesus, eu declaro agora, Senhor Deus, que essa pessoa que está fazendo comigo essa campanha, Senhor Deus, em nome de Jesus, Pai, esse pai de família, essa mãe, meu Deus amado, esse jovem, essa criança, esse adolescente, essa idosa, esse idoso, Senhor, é essa pessoa que está fazendo a campanha comigo aqui, crendo que o Senhor é poderoso, que o Senhor faz, que o Senhor opera. A Bíblia diz que nós nem sabemos orar, se nós não sabemos nem orar, meu Deus. É o Teu Espírito Santo que intercede por nós através de gemidos inexprimíveis. Por isso, toma esta mãe que está agora desesperada, porque o filho passou a noite na rua, ainda não chegou em casa. Ah, meu pai querido, essa filha que está, meu pai amado, que fugiu de casa, que está com amigas que estão levando ela para o buraco, que estão levando ela para o inferno. Meu Deus, tem misericórdia, tira, Senhor Deus, as escamas dos olhos, meu Pai, faz retomar, meu Pai amado, a consciência, Senhor Deus, e o temor e tremor a Ti, Pai querido, em nome de Jesus, Pai, que eles possam, o coração deles queimar, meu Pai, de vontade de te servir, de te adorar, meu Pai, esse pai, essa mãe, e esta pessoa vai dizer: só o Senhor é Deus, o Senhor fez, porque o Senhor prometeu e o Senhor é fiel para cumprir. Senhor, eu entrego nas tuas mãos e eu confio em ti. Recebe, Pai, o quarto dia da campanha Agindo Deus, quem impedirá, para glorificar o teu nome, Senhor. Nós te adoramos, nós te bendizemos, porque o Senhor é bom e porque a sua misericórdia dura para sempre. Deus te abençoe.